Vamos ler então a publicação do Gustavo aqui. Dia 18 de julho, tá ligado? Por que os Suburbanos Rap e Chico Tadeu não tocaram no próprio evento de lançamento do disco deles? Pro Modéstia à Parte tocar? Calma, também dei 20 socos na parede. Quem faz de verdade tá tendo que se contentar com as migalhas das crianças. É brutal você ouvir o rap de verdade e ver que o lixo tem 10 milhões de views e a realidade não tem nem 1000. É doloroso ver pais de família que estão há mais de 10 anos nessa correria ficarem pra trás pra um bando de crianças que começaram ano passado. Se passasse algum conteúdo seria lindo, mas como é uma merda, é triste. O poste tá cagando na cara do cachorro, o público é mais errado na história, se permitindo idiotizar. É amigos verdadeiros, parece que está acabando para nós. Modinha, modinha, conhece rap vadias. Então, o que eu tenho primeira coisa pra perguntar, mano, quem é ele pra como? Falar que, porra, é doloroso. Eu consegui, porra, ter a maldade de fazer uma parada vingar. Me decepciona muito, mano, vendo essa publicação aqui. Não só eu, mas como vários amigos meus que fazem rima, que batalham. Vários moleques que vêm na mesma linhagem que nós. Eles como? Se espelharam no Gueto. Assim como no Alan, assim como no Emicida, no Douglas Jean, no Vinição. E eu, porra, bati neurose, fiquei bolado e tal. Por quê? Um maluco que eu não tenho nada contra, tá ligado? Fizeram uma parada, tipo, forçada. Sinceramente, ele botou uma parada aqui, mano, que eu achei errado. O rap de verdade, o lixo tem 10 milhões e a realidade não tem 1000. Qual que é a realidade pra ele? E se, porra, se eu não tenho um rap de mensagem que bateu 1000000, ouve lá, Link, 4AM, Fat Orochi. Faz o bagulho vingar. Ouve primeiramente lá, Gueto, sem neurose. Diz pra mim se aquela realidade dos menores não é foda e se o bagulho não bate. Se a sua realidade não bate, mano, é porque a tua realidade tem alguma coisa errada. Tu não tá conseguindo mostrar alguma coisa que nego queira escutar. Porque se eu numa música eu falo, pá, mulheres, dinheiro, bebida, bebida, é porque eu sou um menor de 17 anos que tô começando a, pá, pegar esse ritmo agora, ritmazão, ritmado mesmo de como? Mulheres, dinheiro e bebida, tá ligado? Fiz uma música falando do meu bonde, e aí, mano? Aonde que isso não é minha realidade? Agora, se o teu espírito de lobisomem não tá sendo o atual, mano, a culpa já não é minha, tá ligado? Que os lobisomens estão ficando pra trás. Então, como é que era a próxima? Então, mano, e além disso, mano, isso ele falou semana passada, tá ligado? Uhum. Eu tava no bastidores também, o problema não foi nem com vocês, eu também tava tretando com os produtores do evento, o bagulho foi de bastidores. Ah, irmão, esqueci de falar sobre essa parte, a parte dos bastidores. Então, uma desta parte não ficou no camarim, nós já como saímos da van e fomos direto tocar e pá. Eu não, sinceramente, eu não vi o Gueto nesse evento, tá ligado? O pessoal do Suburbano Rap, acredito eu que eles entenderam que a parada foi a organização do evento e eles não como, difamaram a gente, não falaram mal de nós, tá ligado? Eu apertei a mão dos caras, eu admiro os caras. Tipo assim, o Gueto, mano, eu não vi no evento, vou ser sincero, tu também tava nos bastidores, tu não viu. É uma parada que, tipo assim, tomou as dores erradona. A culpa não foi nossa, eu quero que fique claro que os Suburbanos e o Chico, eles não tocaram, não foi culpa do Modéstia à Parte, tá ligado? A gente só foi tocar e vazamos, tá ligado? Fazíamos nosso trabalho é esse. O Questione também não tocou, tá ligado? A Questione não tocou, mano. Nossos amigos aqui de São Gonçalo, da Questione. Rap de mensagem também. Os moleques não tocaram. E tu acha que eu também não dei 20 socos na parede? Aproveitando agora, só pra terminar esse assunto, ele falou no final essa semana agora que vinha te espanhar na porrada, tá ligado? Tu tem alguma coisa a dizer sobre isso? Vou botar aqui então, vamos ler a publicação então aqui. Cara, outro bagulho que eu queria falar também. Eu fiz um freestyle antes de ir pra um show, tá ligado? Um freestyle aleatório. Eu peguei meu celular, amadorzão, tá ligado? Eu tava em casa e mandei uma rima, pá, eu indo pro show. No decorrer desse freestyle, eu lembrei que o sujeito tinha atacado a gente naquela publicação e mandei apenas 2 versos nesse freestyle que poderia ser pra ele. No caso, com onde eu falo. Poderia não, que realmente foi. Onde eu falo que eu era fã e hoje ele não vale uma bala de hortelã. E no outro verso onde eu falo, porra, vamos parar de falar do trabalho dos outros e vamos trabalhar mais. Esses 2 versos podem ter sido um ataque de marola, de freestyle, rima de marola. Alguém pegou esse vídeo do meu canal, o nome desse vídeo é Aulas de Frita, lá no meu canal, MC Orochi Par. Esse vídeo sou eu rimando antes de fazer o show. Alguém repostou esse vídeo em outro canal, inclusive eu vou aqui falar o nome do canal,
É só carregar. Baixada BXD. Rap Baixada Vive. Ele botou assim, MC Orochi resposta para o MC Gueto. Porra, se eu quisesse fazer algum bagulho pra atacar alguém, mano, sei lá, né? Eu ia botar uma rima foda numa música foda, tá ligado? Num hit. Eu ia, sei lá, fazer uma diz, ia fazer algum bagulho muito foda. Não ia fazer um freestyle aleatório e mandar um par. Eu tô pouco me fudendo, não tô atacando ninguém, não. Esse canal fez isso, MC Orochi resposta para o Gueto. Pegou um freestyle aleatório meu e mudou o nome, se ligou na maldade? Então, aí o Gueto como? Foi lá e compartilhou. Nem merece resposta, muito ruim, partiu super via. Gueto, isso daí não foi um ataque pra tu, meu filho, tá ligado? Se eu quisesse batalhar contigo, eu piava na ZN em qualquer canto. Eu ia lá e anunciava. Aprendi muito contigo, mas porra, não vou baixar a cabeça pra tu, né? Tá ligado, né? Ele mesmo confundiu. O cara ratão do rap não entende que nego vai repostar o bagulho pra fazer uma polêmica mais pá. É, no início da rima eu falo um bagulho não sei o que, na improvisada, não sei o que, nada com nada. E eu, se der mole, eu pego até tua namorada. Só que isso foi o início do vídeo. Eu nem tava na mente, o Gueto não tinha nem imaginado. Eu só fui lembrar dele lá no final do freestyle. Então, pô, amigão, desconsidera, tá ligado? E só pra finalizar, leia a postagem aí do que ele vai te bater aí. Pô, isso daí é a maior viagem, né, mané? É, quer te bater, né, mano? Tô achando não, ele apagou. Pô, mas o que ele fala sobre isso? Porque a primeira vez que eu vi o Gueto, foi no Mike Master, onde ele apertou minha mão, pá, eu falei pra ele, falei pro Alan também, porra, que admirava pra caralho, que tava felizão de estar participando de uma batalha que eles estariam participando também. E aí o Gueto falou pra mim assim, porra, mano, a gente, pá, precisa batalhar, o pessoal quer ver, porra, menor, vai ser maneiro, pá, me mostrou ser um cara como? Maneiro, pá, mas é aquilo, mano, as pessoas como? Me decepciona muito. Tinha outra parada aí que tinha pra falar de sobre esse caô aí? Não, eu acho que fechou agora, mano. É. Então, rapaziada, eu já gravei um vídeo hoje, antes da roda. Aí eu tava na roda hoje e vi que o sujeito postou outro vídeo, sacou? Falando outras paradas. O vídeo vai tá aí. O Gaspar vai botar o vídeo aí pra vocês, porra, pegar a visão. Então eu tô fazendo a resposta final que foi pra esse vídeo que o sujeito postou hoje, valeu? Então, primeiramente, em momento nenhum eu citei o nome MC Gueto na rima. Eu mandei uma frase tipo assim, do Gueto que tu é cria, eu já fui criado. Uma referência do teu som, Gueto. Espírito de lobisomem que tu como, dá mó papão de cria. Tô fazendo até um merchan pra tu, tá ligado, né? Então, em momento nenhum eu citei o cara. Sacou? Em momento nenhum falei MC Gueto, só falei que não me falha a memória do Gueto que tu é cria, eu já fui criado, tá ligado? Foi isso que eu falei. Você falou que o Modéstia à Parte tomou, excedeu o tempo limite, falou que o Modéstia à Parte tomou tempo dos outros, mas tu não lembrou que o dono da casa fez dois eventos em um dia só. E aí tu como? Preferiu jogar a culpa em nós. Nós não como, nós temos um contrato pra fazer as paradas. Não existe essa parada de nós tomar tempo dos outros não, não mete dessa não, já é? Tu disse que pro caô acabar, eu ia ter que pedir desculpa, porra, pedir desculpa, mano, isso daí não machuca ninguém não, tá ligado? Pedir desculpa não é feio não, mano. Eu aprendi a não ser um moleque orgulhoso. Eu acredito que, porra, Gueto, papo reto, tu não foi capaz de fazer tua esposa e sua tia acreditar que aquela rima lá foi uma ofensa pra elas, né, mano? Tu rato velho do rap, porra, pelo amor de Deus. E Marcomo, se você fez elas acreditarem que aquilo foi uma ofensa pra elas, tô aqui como ao vivo, peço minha sincera desculpa. A tia do Gueto, a esposa do Gueto, mas isso não foi pra vocês de forma nenhuma. E outra, Gueto, eu não tô fazendo esse vídeo aqui pra tu como? Achar que eu tô querendo fazer as pazes, acabar com o caô assim, deixar você por cima não, porque eu acho que tu é o errado da história, tá ligado? De coração mesmo. Eu tô fazendo esse vídeo aqui porque a história tava mal contada e eu não gosto de ver historinha mal contada e de papo torto rodando com o meu nome. Então por isso que eu como, dei um alô no Gaspari. E aí nós como, fizemos história pra esclarecer essa porra aí. Tu queria o Ibope? Tu conseguiu. Valeu, chefe. Tenho nada contigo, tenho nada com a tua família. Essa porra acaba aqui. E como? Seguimos fazendo hit aí. Valeu?